Dá para sair? Dá. Na verdade, dá. Porque eu não tô nem um pouco a fim de ver você jogar a sua vida fora. Mas e a sua casinha aqui? Não é das melhores, mas é melhor do que ver você assim. Eu tô sofrendo, Jenny. Será que você não entende isso? Não. Não, eu quase não me dei conta. Isso não pode continuar assim. Você não pode destruir a sua vida dessa maneira. Escuta aqui, Johnny. Tem coisas na vida que são difíceis. Essa é uma delas. Você acha que a Ana vai amar um homem patético? Inútil. Bêbado. Derrotado. Eu duvido muito, Johnny.